você está em busca de uma melhor colocação no mercado ou até do primeiro emprego, a chave para o sucesso são os cursos de qualificação. E a Fundação Setaport está com vagas abertas para os cursos de vistoria de container e conferente de cargas. As inscrições já estão abertas. Basta comparecer à sede da Fundação, que fica na Rua 15 de Novembro, 172, primeiro andar, no centro de Santos. É preciso levar RG e ter, no mínimo, 17 anos e ensino médio completo. Os valores podem ser divididos em até 3 vezes no cartão de crédito e os associados do Setaport têm desconto no valor do aprendizado.